Salve família, e aí tropinha, de boa com vocês? Mano, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando aí, ó, como fazer um aliviadorzinho de embreagem. Muito top. Câmera focou, é isso aí. Então, mano, pra você que ainda não me segue, pra ter aquelas dicas, pra acompanhar cobertura de evento que eu gosto de fazer, grau, trilha, passeio, até tem um quadro também que é quadro Viagem Comigo. Se você ainda não é inscrito no meu canal, já se inscreve, curte e compartilha. Mais importante, galera, comenta também o que é que vocês estão achando aí do vídeo, o que é que vocês acham das minhas dicas, o que é que vocês acham aí, já deixa aquele likezão, ó, e tamo junto. Então, galera, muito simples de fazer. Eu vi esse videozinho aí rolando e minha embreagem era dura pra caramba, velho, muito dura, porque eu preparei a embreagem e tal, aí ficou muito duro, o cabo ficou pesado pra cacete. Então foi o que eu fiz, eu dei uma estudadazinha e apenas com essas travas, essas pecinhas aqui de corrente de moto, essas bichinhas aqui, ó. Eu vou até tirá-la. Vou precisar de duas bichinhas dessa para eu fazer essa pecinha aqui, ó. Que eu já vou mostrar como é que fica ali na moto. Então, família, a moto tá um pouco suja, mas dá para mostrar o que eu quero mostrar. Essa bichinha vai ficar por dentro, essas peças, essas porquinhas. E ela vai funcionar assim, ó. Essa parte aqui, ela vai ficar para travar nesse bracinho, pra ela não tá virando. E ela vai funcionar meio que assim, ó, que é pra alongar mesmo, porque até a gente mesmo sabe que quanto maior, menos a força aplicada. Então, como ela tá muito pesada por ser curtinho aqui, eu vou aumentar, alongar um pouco, ela vai ficar no grau, que te diz. E pra você que tem uma CRF, que tem uma 160, que tem uma 125, não importa a moto, velho, ela tá com a embreagem pesada, o cabo é novo, já mudou e não conseguiu, faz isso que é show de bola. Eu fiz na minha e o resultado é bom. E para o cara que gosta de empinar, já sabe, né? Bem, os materiais necessários serão esses aqui, ó. Já tá em mão. Uma bichinha dessa. Corrente, que é pra gente tirar os dentezinhos dela, as travinhas. Um alicate. Um arco de serra com a serra. E um martelo. Eu tenho até aqui um esmeril caseiro, que foi o próprio que fiz. Se vocês quiserem que eu deixe aí como fazer um bichinho desse, até eu deixo aí no vídeo. Quem sabe um próximo. Mas o vídeo de hoje é sobre esse, aliviador de embreagem. Então, sem enrolação, né, galera? Vamos logo partir pro vídeo. E agora o processo é simples. Eu vou precisar tirar esse espinozinho aqui, ó, que eu vou desgastar aqui no esmeril. Eu vou precisar tirar duas pecinhas dessa para que a gente possa fazer o nosso aliviador. Então, acompanha aí. Então, pessoal, depois já de ter ficado assim, ó, eu vou pegar agora e rebater esse espinozinho, que é pra tirar essa pecinha. Eu já até lixei ela mais um pouco pra ela ficar bonitinha, branquinha, que essa corrente tá enferrujada. Mas o processo é esse. E se você trabalhar na oficina, você pode ter acesso a uma chave mais fácil, ou até pedir pra um mecânico da sua cidade desenrolar duas pecinhas dessa pra vocês. Bota o pause aí. Então, pessoal, deu até um trabalhozinho aqui que eu não esperava. Corrente velha, ferrugem, colou. Enfim, a gente tirou, né? Aqui, ó, a gente vai precisar de duas bichinhas dessa. Então, todo esse trabalho que eu tive para tirar uma, eu vou refazer de novo para tirar outra. Então, acompanha aí. Então, pessoal, aqui, ó, como ficou. Essa bichinha era desse jeito aqui, ó, ferrugem puro. A gente já lixou a bichinha no esmeril mesmo, com um certo cuidado. Aquele ditado, né? Se tem instrução, não entra, não. É perigoso não levar um choque, um corte, queimadura. Então, muito cuidado quando fazer isso. Principalmente tá de luva, né? A gente é teimoso, a gente é brasileiro. A gente faz coisa assim, na tora. Então, agora o próximo passo é envergar essa pecinha e fazer um cortezinho nela. Então, eu já vou trazer para vocês quando tiver prontinho aqui. Então, pessoal, como eu não tenho um torno, assim a gente chama aqui na nossa cidade, que é aquelas de oficina de bancada, eu trouxe já essa pecinha aqui, ó. Já envergada, porque como é uma peça de aço, é uma peça muito forte. Eu tentei envergar aqui a que eu fiz agora e não consegui. Eu já trouxe uma pronta, porque se acontecesse isso, eu já teria uma pronta. Mas essa pecinha vai ficar assim, ó. Ela era reta, a gente fez ela curvada. Não sei se dá pra pegar direitinho. Dá. Pronto. Então, ela tem que ficar assim, ó. Aqui na cabeça dela, eu dei um leve desgaste, ó, pra ela ficar quadradinha. Pra ver.
E a gente vai utilizar essa peça. Agora vamos para outra peça, que aí já é outro passo. Então, pessoal, aqui ó, essa aqui é a pecinha original que eu tirei da corrente. E essa aqui também era outra parte, só que ela ficou assim, ó. Tô mostrando a diferença para vocês. Aqui, ó, é bem notável. Eu dei uma afinada bacana nela, não muito, mas o necessário para caber ali no bracinho de embreagem. Então, agora o nosso próximo passo é fazer um cortezinho desse aqui, ó, para que o cabo possa passar aqui e entrar. Isso aqui vai ser a nossa nova peça. Então vamos embora. Agora para isso eu vou utilizar aqui um arco de serra e mão na massa, né? Então, pessoal, aqui já tá a nossa pecinha pronta, ó, cortada. No arco de serra não deu tanto certo, eu tive que pegar a lixadeira ali. Fiz esse cortezinho aqui, ó, que justamente é o necessário para passar o cabo. Mas a peça é essa, juntamente com essa aqui, ó. Elas vão trabalhar assim. E para segurar ela, eu vou utilizar aqui, ó, uma porquinha e um parafuso. Que esse parafuso e essa porquinha você pode encontrar o carburador da 150. Não tem aquela pecinha do carburador, do coletor que prende ela? Só você tirar, eu dei uma afinada nela no esmero para que ela também entre lá. E o parafusinho é o do próprio carburador, o de baixo, da parte de baixo dele, ó. O parafuso fininho entra aqui, ó, entra a medida, ó, necessário. Então é isso. Eu já vou mostrar lá montando. E acompanha tudo aí. Então, pessoal, o passo a passo agora é na moto. Essa pecinha primeira aqui, ó, que ficou feito um L que eu enverguei, ela vai vir aqui, ó, primeira, que é para ela limitar a curvatura do nosso bracinho de embreagem. Essa outra, ela vai vir por trás, só que do outro lado, com um corte para cima, que é justamente onde vai ficar nosso cabo. E a última peça é a porquinha e o parafuso, que vai servir para travar. Ela vem por último, por trás das duas. E também agora vem o parafuso para travar. Então, pessoal, se vocês já estão gostando do vídeo aí, já deixa aí nos comentários, já curte, compartilha, indica para uma amiga aí que também está sofrendo com embreagem dura. E olha só o resultado, mano. Olha como ficou aqui, ó, a nossa pecinha, certo? A articulação, para não interromper nada, mas ficou limitando aqui, ó, que é para ela não drobar demais e terminar a força nosso cabo atorasse. E aqui agora o processo é colocar o cabo, né? Eu vou colocar aqui para vocês verem como vai ficar. O meu cabo até falta lubrificar, pessoal, mas isso aí depois eu lubrifico, ó, para vocês verem aqui, ó, ficou passando normalmente o cortezinho que a gente fez. Eu reabri com uma furadeirazinha aqui para que ela possa entrar também essa argolazinha. Aqui, ó. Só esticar e regular nossa embreagem à altura que a gente gosta. Então, fi, tá pronta o nosso aliviador de embreagem. Simples, velho. Simples, simples. Então, pessoal, acabei de concluir aqui, ó. Ó. Embreagem molinha, molinha, ó. Ó. Dedo midinho, mano. Ó, ó, ó. Muito mole, velho. Muito mole. Pra quem gosta de grau, ó. Não interrompe nada. E você pode fazer em qualquer modo: 150, 160, 230, 600. Mano, tem embreagem. Tá dura, tá pesada. Isso aí, não sei se vende algum kitzinho na internet. Mas, simples de fazer. Pra quem me. Então, família, é isso aí, ó. Espero que goste. Aliviadorzinho massa. Então, se vocês já tiver gostaram desse vídeo, já deixa aquele likezão para fortalecer, tá? Como fazer aquele aliviador de embreagem. Então, mano, tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo.